delivery of the platform unification directives. For years they have given us their sons, their labor, their dreams. In exchange, we have taken our tribute, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We shall prevail. Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E rapaziada, nesse vídeo eu vou comentar sobre uma notícia não muito boa de uma treta da Apple com a Epic Games, tá? Como deu pra ver, né, no comecinho do vídeo, tá rolando uma treta muito insana agora nessa tarde envolvendo essas duas empresas gigantescas. Porque olhem só, hoje mais cedo, como eu já falei no canal, a Epic Games fez uma mudança, né, no preço aí dos V-Bucks. Os V-Bucks agora estão mais baratos, 20% de desconto, uma notícia muito boa, tá ligado, pra todo mundo. E como eu já tinha falado também, se você joga Fortnite no iOS ou no Android, pra você comprar esse V-Bucks aí com desconto, você tem que comprar diretamente aí pelo aplicativo da Epic Games. Só que aparentemente a Apple não gostou nem um pouco aí dessa decisão por parte da Epic, tá? Olhem só o que a Epic Games colocou lá no site deles a respeito dessa polêmica toda. Hashtag FreeFortnite. A Apple bloqueou o Fortnite da Apple Store, removendo a capacidade de todos de instalar e atualizar o jogo em dispositivos iOS, enquanto instruía a Epic a remover o recurso de pagamento direto da Epic. A Apple está mantendo os preços altos para que possam receber 30% dos seus pagamentos e está bloqueando Fortnite para evitar que a Epic repasse as economias dos pagamentos diretos para você. Junte-se à luta contra a Apple Store nas redes sociais com a hashtag FreeFortnite. Ou seja, basicamente, a Apple não tá deixando que a Epic Games, né, coloque esse desconto de V-Bucks pra quem joga no dispositivo iOS, tá ligado? Então, se você joga Fortnite no iOS, tá aí uma parada muito, muito importante. A Apple já comentou, né, que por conta dessa polêmica, o Fortnite não será mais possível você atualizar no futuro. Ou seja, qualquer próxima atualização que tiver no jogo, você não vai conseguir atualizar no seu dispositivo iOS, tá ligado? E eles continuam falando o seguinte: a Epic Games tomou medidas legais para acabar com as restrições anticompetitivas da Apple nos mercados de dispositivos móveis. Os artigos estão disponíveis aqui. Lembrando que na descrição do vídeo eu vou deixar o link dessa matéria completa, caso você queira conferir, né, tudo certinho. Fortnite permanece disponível no Google Play, Playstation 4, Xbox One, Nintendo Switch, PC, Mac, GeForce Now e o aplicativo Epic Games no Android. Sua conta, progressão e compras também permanecem disponíveis nessas plataformas. Como a Apple bloqueou sua capacidade de atualização, quando Fortnite Capítulo 2, temporada 4 for lançada, você não poderá jogar a nova temporada no iOS. Faça sua voz ser ouvida com a hashtag FreeFortnite. Então eu acho muito importante que todo mundo fosse aí nas redes sociais, seja no Instagram, Twitter, Facebook, e publicasse a hashtag FreeFortnite pra ajudar o pessoal que joga no dispositivo iOS. Tipo assim, eu não tô aqui, né, condenando a Apple aí por essa decisão, porque afinal a gente não sabe, né, o que teve aí no contrato da Apple com a Epic Games. Pode ser que a Epic Games acabou violando, né, alguma coisa do contrato, a gente não sabe disso, né, com 100%, mas mesmo assim é uma notícia muito, muito triste pra quem joga Fortnite aí no dispositivo iOS. Pensem só, né, quantas milhões de pessoas só podem jogar nessa plataforma, gastaram, né, muito dinheiro na conta, tem várias skins, passe de batalha, e simplesmente aí por conta dessa treta, quando tiver uma próxima atualização futura, não vai poder baixar o Fortnite e não vai poder jogar, basicamente. Uma parada muito, muito triste. Então, como eu disse, eu convido todo mundo a colocar nas redes sociais a hashtag FreeFortnite. Olhem só, perguntas frequentes: por que não consigo acessar Fortnite no iOS? A Apple está bloqueando sua capacidade de obter as atualizações mais recentes do Fortnite. Todos os jogadores devem ter uma escolha de fornecedores de pagamento e economizar até 20%. A Apple quer limitar suas opções de pagamento. Junte-se à luta, né, contra a Apple Store nas redes sociais com a hashtag FreeFortnite. Eu só jogo em dispositivos iOS. Como posso recuperar o acesso ao Fortnite se só jogo em dispositivos iOS? Faça-se ouvir na luta contra a Apple Tax. Envie sua mensagem para a Apple Store usando a hashtag FreeFortnite nas redes sociais. Todos os jogadores devem ter uma escolha de fornecedores fornecedores de pagamento e economizar até 20%. A Apple discorda. Haverá problemas de conta se eu continuar a jogar a atualização 13.40 do Fortnite no meu dispositivo iOS, enquanto também joga as atualizações subsequentes em outros dispositivos. Se você já baixou o Fortnite através da Apple Store, você não deve ter problemas para continuar a jogar o capítulo 2, atualização 13.40 da temporada 3, quer esteja jogando apenas em dispositivos móveis ou também a versão mais recente do Fortnite em outros dispositivos. Assim que o capítulo 2, temporada 4 começar, ou seja, quando tiver a próxima atualização massiva daqui 2 semanas, os jogadores que acessarem o Fortnite ainda poderão jogar a versão 13.40 do Fortnite, mas não poderão acessar nenhum conteúdo novo ou um novo passe de batalha. Como obtenho o reembolso se gastei dinheiro no Fortnite e não consigo acessar minhas compras por causa do bloqueio da Apple? E infelizmente, a Apple não permite que a Epic Games reembolse diretamente jogadores pelas compras do iOS, e em vez disso, exige que jogadores peçam reembolso à Apple. Siga essas instruções para solicitar um reembolso à Apple, aí tem o link, tá ligado, pra você acessar. Porque a Epic não capitula a demanda da Apple de remover o pagamento direto da Epic. A Epic Games acredita que você tem o direito de economizar dinheiro graças ao uso de novas opções de compra mais eficientes. As regras da Apple adicionam um imposto de 30% sobre todas suas compras e punem desenvolvedores de jogos como nós, que oferece opções de pagamento direto. #FreeFortnite. Então tá aí o resumo dessa treta toda que abalou bastante a comunidade nessas últimas horas, a Epic Games versus a Apple, basicamente, que a Epic Games anunciou hoje na diminuição do preço e dos V-Bucks, 20% de desconto, e a Apple, não quer abrir mão do dinheiro que eles ganham através das vendas do Fortnite, pelo menos foi isso que eu entendi, mas como eu disse, a gente não sabe, 100% de certeza o contrato da Epic com a Apple, mas mesmo assim, a galera ficou bem revoltada e eu também fiquei bem indignado, porque quem joga no iOS vai ser muito prejudicado com isso. Então, de novo, convido todo mundo, a ajudar a comunidade e colocar nas redes sociais a hashtag FreeFortnite, lembrando que no passado a galera já se uniu, e fez com que a Epic Games escutasse, e dessa vez é todo mundo junto com a Epic Games, colocando nas redes sociais a hashtag FreeFortnite pra tentar, fazer com que a Apple mude de ideia e quem sabe, consertar tudo isso, tá ligado? De qualquer forma, se tiver outra atualização, sobre essa treta, eu comento aqui no canal com vocês. Por isso, mande esse vídeo pra todo mundo que você conhece, pra geral ficar sabendo dessa treta toda e ajudar a comunidade, porque com certeza milhões de jogadores, que só podem jogar no iOS vão ser prejudicados com isso. Pensem se fossem com vocês. Você aí, que tem sua conta do Fortnite, que você gosta muito, muitas skins, gastou muito dinheiro no jogo, vários itens, passe de batalha, e do nada você fica sabendo que na próxima temporada você não vai poder baixar a atualização no jogo e não vai poder jogar. Você com certeza ia ficar muito triste com isso. Então olhem só, muita gente que só pode jogar no iOS ficou muito triste, muito chateado com essa decisão por parte da Apple. Com certeza, eu também fiquei muito indignado com isso, tá ligado? Imaginem só as pessoas, que só podem jogar no iOS. Enfim, como eu disse, mande esse vídeo pra todo mundo, pra geral, comentar nas redes sociais a hashtag FreeFortnite. Se tiver alguma outra atualização a respeito dessa treta, eu atualizo vocês aqui no canal, ok? Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu fui!